O primeiro circuito Praça da Juventude de vôlei de praia rendeu a Novo Hamburgo o prêmio de melhor projeto com chancela na Federação Gaúcha de Voleibol. A entrega da premiação foi realizada na noite da última quarta-feira, durante o Coquetel Destaques 2015 da FGV. A escolha do evento levou em consideração critérios como inovação e projeção, principalmente pela extensão do torneio. As etapas da competição foram realizadas mensalmente desde fevereiro. Para cada fase, novas duplas podiam se inscrever e pontuar no ranking geral. Os melhores colocados se enfrentaram na etapa dos campeões, que definiu as duplas Clécio Italis e Patrícia Rosane como grandes vencedores do circuito. Os pares fizeram respectivamente 260 e 252 pontos. A iniciativa de criar um campeonato de vôlei de praia em uma cidade afastada do litoral não chamou a atenção só dos avaliadores, mas principalmente dos participantes, que se engajaram e transformaram o circuito em uma grande disputa.